Jamérico. Tudo bom? Tudo bom, Raul. Jamérico Garcia, canta que música? Vou cantar Porto Solidão, Raul. Ô Messias, olha o que ele vai cantar, Messias. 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 Essa música é braba. Sabe de quem é essa música? É do Zeca Bahia e Chico. Música, maestro! Vai chorar mesmo, Marli? Eu sou obrigada. Vai chorar, Marli? Eu sou obrigada a pedir desculpas a você. Eu tenho que pedir desculpas a você. Quando o Raul te chamou e eu vi aqui o que você ia cantar, eu virei para ele e falei, olha o que que esse louco vai cantar. Sabe por quê? Fazem 22 anos que eu faço esse júri e eu só vi um candidato conseguir cantar essa música.
Você, além de cantar divinamente bem, você cantou você. Desculpa. Obrigado. Pode falar, Mônica. O Jamérico chegou aqui todo tímido, surpreendeu, soltou a voz, encheu esse palco todinho, muito bem, me arrepiou. Theo. Ô, Jamérico, você é cantor. Eu só vou falar isso. Obrigado. Se você escolheu essa música, chegou aqui e fez o que você fez, cara, você é cantor, você pode cantar o que você quiser. Seja feliz, meu velho. Eu gostaria de ouvir a opinião do José Messias. Esta canção, como outras do Jessé e algumas do Oswaldo Montenegro, são canções derrubadoras. Ele veio aqui e esse moço acrescentou. Fazer igual o Jessé é impossível. Ele veio, fez e acrescentou. Ele fez firulas na música. E um detalhe, o mais nervoso de uma apresentação desta canção é o agudo, exatamente o agudo. Ele tem um grave bonito que ele usa também nessa música. Ele veio aqui e deu um passeio. Eu só tenho uma reclamação a fazer a ele. Você demorou muito a vir. Obrigado, Raul.